Primeiro-ministro Caralho Xenano Guzmão, acompanhado do Senhor Anmane Caiolo, sábado, né? participa em eleição de liderança comunitária em Aldeia Lacoto, balibar, posto administrativo Cristurei, município de Lei. Ravô exerce direito de voto, Xenano Guzmão, cuja autoridade local atua a Bessicamba, povo de Beleratene, né? povo de né? preocupação. Expectativa, expectativa, Katak, Ita, é Hein, chefe de aldeia, chefe do de suco, delegado do de Sira, serviço, Haré, Bapovenia, situação, Liu, Liu, Conobá, segurança, Conobá, Emma, Ravel Bacumalo, Barci, Ravel Bacumalo, Tamarbiro, artes marciais, também Se é arte, né arte. Ora, arte temos, oh, malu, oh, malu, e dá o maluco, o maluco, e não é, se não promete, quando não lá a gente estraga a falha. Jovem, se não, não é, se não se arreduir, arreduir, agora, e o governo, e o programa que tem ali, a gente descentraliza. Quando a gente fala descentralização, cada suco, Cada aldeia belíha é uma possibilidade boa de vida, atuato necessidades provenientes e administração do posto. E Sério, Não a Súco candidato chefe Súco, hamutuk naíng naíng no tuer dados nbeíha Súco Balibar resideste eleitor hamutuk atu situ racing. Emerenciana Martins, bem vindos assim, chines, Jemen.